Nossa, tão certão. Fala aí, pessoal, tranquilo? Hoje trago pra vocês um dos fuzis de assaltos mais letais atualmente no Warzone, uma arma que literalmente gospe bala e que dá um dano absurdo até a médias distâncias, realmente uma arma que vale muito a pena testar se você ainda não testou. Então, bora ver aí uma classe de AS-44 do Vanguard. Mas antes de começar o vídeo, já vai deixando aquele like e se inscrevendo se ainda não for inscrito. Se esse é seu primeiro vídeo, seja muito bem-vindo. Aqui nesse canal a gente traz as melhores dicas e classes de todas as armas do Warzone. Então, se você curte esse tipo de conteúdo, já vai se inscrevendo para não perder nenhum vídeo novo como esse. E também, se você curte clipes, vídeos mais curtos, se inscrevam lá no canal de clipes, que lá eu tô tentando manter um ritmo bacana de vídeos. Então, se você curte esse tipo de conteúdo também, já vai se inscrevendo lá e segue também a gente nas redes sociais para não perder nenhuma novidade aí dos próximos vídeos do canal, fechou? Então, bora aí para a classe de AS-44, que, como eu disse, tá muito bacana. É uma arma que deleta muito, principalmente a médias distâncias. É uma arma que você vai priorizar aí a utilização dela, porque realmente a longuíssimas distâncias acaba sendo bem difícil. Ela tem um recuo bem forte, então é uma arma que cabe principalmente muito bem na Rebirth Island e também como sniper suporte, tá? Dá pra utilizar ela em caldeira também, só que aí mais pra sniper suporte, porque realmente é uma arma que você vai querer focar ali a médias distâncias, tá? A curtas e médias, a longas distâncias já acaba não sendo tão fácil o controle de recuo dela, mas cara, o dano é absurdo. A cadência também é um absurdo, realmente é uma arma que deleta super, super rápido e que só os carregadores dela ali você já consegue levar pelo menos uns 3 sem recarregar aí tranquilamente. Então, os acessórios que eu tô utilizando nela é o reforço de recuo, Kovalec, nossa, olha o nome desse bagulho, 615mm, refletor slate, ZAC 12A, mãos leves, totalmente carregado, empunhadura de polímero, carregadores 50 projéteis Gorenko, incendiário e empunhadura Carver. Então realmente é uma arma que deleta super, super rápido, como eu disse, ela, cara, você vai cuspir bala com ela, ela tem uma cadência muito alta e ainda somado com a munição incendiária, acaba dando um dano absurdo, muito, muito alto mesmo. Então, para Rebirth Island ela é extremamente letal. Eu sei que tem a variante dela ali para você utilizar somente no Hipfire, só que o somente no Hipfire acaba impossibilitando um pouco gunfights um pouco mais distantes, né? Aí eu acho que seria bem mais interessante você fazer uma PPSH do que a S44, apesar dela ser bem forte, mas eu acho que compensa utilizar ela mais dessa maneira do que só no Hipfire, porque você acaba tendo aí uma melhor adaptação ali entre as distâncias, então você consegue fazer gunfights a distâncias um pouco maiores com ela. E cara, é muito, muito boa mesmo. Se você combar com uma sniper, então realmente é uma arma que é incrível, cara. Realmente eu me surpreendi bastante com a S44. Quando a gente pega ela do chão, a gente já vê que ela é forte, mas nessa classe aqui montada certinha é um absurdo. Realmente é uma arma que deleta super rápido e, como eu disse, dá pra levar até 3 inimigos e sem recarregar. Então é uma arma realmente que tá valendo muito, muito a pena. Então, se você não tem ela upada ainda, up, e se você já tiver, cara, usa ela aí que tá valendo muito a pena ainda. Então eu espero que vocês curtam o vídeo, espero que vocês curtam a gameplay, e se curtirem, não se esqueça de deixar aquele like e de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e deixar aí nos comentários o que vocês acharam dessa classe, se vocês testaram aí, curtiram, o que vocês mudariam também nela. Então deixa aí também, fechou? Então é isso, bora ver essa arma em ação. A mira ia estar pior, mas é que tá bom.
Ghost. Acho que pegaram o Ghost, velho. Teto. Consegui dar um tapinha, Monstruoso, velho. Isso. Esse cara aqui.
Nossa, um de vida. Boa, é isso.